Vamos conhecer os registradores da memória Assembly. Existem basicamente quatro tipos de registradores. Registradores são um tipo de variável para você que já programou em Delphi, C ou Visual Basic ou Java. Só que em Assembly as variáveis não podem ser criadas a esmo. Existem variáveis prontas, fixas, para cada tipo de operação que você desejar. Existem os registradores de uso geral, como AX, BX, CX, DX. Eles são assim desde a época que o Intel era 8 bits. Hoje o AX, na época, seria AL. Então, conforme aumenta a capacidade do processador, aumenta o tamanho do registrador, ou seja, aumenta a capacidade do registrador de gravar informações. Então, os quatro tipos são. Os de uso geral é o AX, BX, CX, DX. Basicamente são esses. Um outro tipo é um tipo de indexador. São registradores que indexam a memória, ou seja, através dele você pode pegar o valor da memória ou colocar o valor da memória. Entre eles existe o SX, o SI, o DI, entre outros. E também existe, por exemplo, o registradores que você retira, coloca valor no stack, e retira valor do stack. Veremos isso mais tarde também. O terceiro tipo é o de segmento, esse é um conceito bastante estranho de se entender, porque o que é segmento de memória, Se o SI, por exemplo, registradores de índice, ele pega valor da memória, coloca o valor da memória, então para que serviria o terceiro tipo, que é esse de segmento? Acontece que a memória do PC é segmentada. Esse conceito é um pouco irracional, realmente, mas ele permite que você acesse valores altos da memória, com tipo de jogada muito estranho, mas que dá resultado. O que seria o terceiro tipo de registrador? Seria registradores do tipo CS, DS, ES. Por exemplo, o CS, ele vai trazer um endereçamento de memória, que é aquele endereçamento em que o programa executa. Por exemplo, o CS, se ele valer, por exemplo, 5B7A, então o programa é executado no endereço 5B7A. Daí por diante, 5B7A, 5B7B e daí por diante. E o outro registrador, segmento, que seria, por exemplo, o DS, ele armazena um endereço de memória que vai ter os dados. Por exemplo, se o DS vale 115A, então a partir do 115A são guardados dados que não serão executados. Não é programa, mas dados variáveis. Por exemplo, quando você coloca, por exemplo, um valor pelo teclado, esse valor é guardado pelo endereço que está no registrador DS, que é data segment. Também tem outros registradores de segmento, como o ES, que é o extra segment, e o SS, que é o segmento de stack. Veremos no futuro o que é o stack. Outro tipo de. Qual é o tipo de registrador? É o registrador de flag. Flag é uma forma da CPU informar se alguma coisa aconteceu ali dentro. Por exemplo, se você coloca no registrador AX, que é o primeiro tipo aí que eu já citei, o valor maior do que ele suporta, ele vai colocar só o que coube e vai setar um flag, de qualquer tipo de registrador, em um, avisando que houve um overflow, que houve um estouro de valores no registrador. Então, o quarto tipo é o registrador de flag de sinais. O primeiro tipo é o de uso geral, que usamos para qualquer coisa. O segundo tipo é o de índice, que usamos para apontar para a memória, para buscar e para colocar valor. O terceiro tipo é o segmento, que segmenta a memória para guardar em cada parte um tipo diferente de informação. E quarto tipo de flag. Veremos um exemplo a seguir. Então, primeiro são os registradores de uso geral, que eles são usados para vários fins. Basicamente é o AX, o BX, o CX e o DX. Eles são chamados registradores de 32 bits.
bits. Essa história toda começou nos anos 80, quando saíram os primeiros PCs de 8 bits. Naquela época, os registradores, eles tinham justamente 8 bits. Tudo que existia, por exemplo, era o registrador AL, BL, CL e DL, que são registradores todos de 8 bits. Vamos entender por que o nome deles é 8 bits. Vamos pegar então o registrador AL, que é de 8 bits. Por que 8 bits? Porque dentro do AL nós temos o quê? Nós temos simplesmente 8 bits. 2, 3, 4, né? E mais 4. 5, 6, 7, 8. 8 bits. Então, se formos somar, né, isso aqui, nós veremos quanto lhe vai caber. Então, se convertermos isso aqui em hexa, vai dar aqui 8 mais 4, 12, mais 12, 14, mais 1, 15, aqui também. Então, vamos chegar ao valor de 15 aqui e também de 15 aqui. A gente sempre precisa imaginar os números em hexa para poder entender como é que o PC trabalha. Convertendo 15 em decimal, né, que é a nossa base que nós trabalhamos em hexa, vai dar F. Então, o registrador AL nos anos 80, que era de 8 bits, o máximo que ele podia armazenar era FF. FF em hexa. Então, se eu converter FF em um número decimal, eu vou obter o valor aí obter o valor aí de 255 decimal. Então, esse é o máximo que o AL poderia armazenar. O valor poderia ser de 0 até 255, que vai dar a quantidade de E quanto? De 256 valores diferentes. Diferentes. Então era assim que acontecia nos registradores de 8 bits, né, na década de 80, que quando o Brasil começou a receber os primeiros computadores pessoais, né? Então, para saber por que 8 bits. Então, isso aqui, eu tenho que colocar realmente 8 bits. Depois eu divido ele, né? Obtenho as duas partes, converto em hexa. Depois eu junto os dois, né? Depois juntando da FF. Depois eu converto em decimal e dá 255. Mas como o zero também é um número que pode ser usado, então o 255 mais o zero, né? Também é um valor que pode ser colocado no AL, que vai dar 256 valores diferentes possíveis. Então era assim que funcionava. O AL era um registrador do geral, o BL também era, o CL e o DL. Por que eu estou explicando essas coisas? Porque até agora, quando lançaram o 64 bits, o conceito é o mesmo, né? Então vamos prosseguir para o registrador de 16 bits, que é o AX. E durante o curso eu vou sempre falar do AX, que é 16 bits. Lembrando que se você entender 16 bits, você entende de 8, de 32, de 64, é o mesmo conceito. Então vamos aí ver o AX, fazer um ver por quanto ele pode armazenar 16 bits. Então eu vou colocar aqui 16 uns, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então são 16 uns, né? Essa falha aqui é minha caneta que não está muito boa. Então vamos lá. Aqui é F, F, F. Então quanto dá isso aqui para armazenar? Vamos fazer o cálculo aqui. Vou colocar aqui, por exemplo, em hexa aqui na calculadora, né? FF, FF, converte em decimal,
Então, registrador, esses bits podem armazenar isso aqui de valor. CT5535, mas como também tem o zero que também pode armazenar, então ele pode ter CT5536, né, de valores diferentes, sendo o último CT5535. O que acontece se eu colocar um valor desse acima no registrador? Vai acontecer, se chama de overflow, de estouro. E a CPU, ela tem o flag que ela avisa quando foi colocado no registrador no valor acima do que ele aguenta, do que ele suporta. Vamos então ver o resto dos registradores. Nós já vimos os registradores de uso geral, né? Uso geral. Que foi aquilo que eu já mostrei, o AX, o BX, o CX, o VX. Inclusive eu já falei de outras versões dele. Que também, quando era 8 bits, o AX era L, em 16 bits, passou a ser AX, 32 bits, o EAX, e 104 bits, o RAX. Perceba que o nome muda, mas realmente o que se altera é a quantidade de valores que ele pode armazenar. Então, esses são de uso geral. O segundo tipo são apontadores. O principal é o DI. De novo, minha caneta ruim aqui. Então, vamos a eles, que é o DI. O SI. E também tem outros, mas vamos nos ater a esses aqui, o SI e o DI. Existem realmente mais indicadores de ponteiros, como por exemplo o SP, que é do stack. Mas esse é um que vou tratar de forma individual mais para frente. Então o que é o SI e o DI, né? S seria de source, de origem mesmo. IDI seria de destination. Destination, de destino. Então, origem e destino. Então, basicamente é assim, quando queremos transferir informação de um lugar para o outro, eu sempre vou indicar no ESI o endereçamento da memória original, por exemplo, 5A 5500, para transferir para AE 5E. Então, se eu transferir informação dessa memória para essa, eu boto esse valor em ESI e esse valor em DI. Depois eu faço a programação assembly, onde eu vou indicar quanto eu vou transferir e tal. Mas eles basicamente armazenam informações. Eu posso usar o SI para outro fim? Posso, lógico, não há nenhum motivo. Não há nenhum motivo para não fazê-lo. Mas é uma convenção do microprocessador. Eu poderia usar o SI, por exemplo, para guardar uma informação e não transferir nada, por exemplo. Mas não é para isso que ele foi feito, né? Por exemplo, se eu ver uma programação básica aqui, por exemplo, quiser transferir 5 bytes, eu botaria do endereço 5500 para o endereço AE5E. Na programação assembly, se eu pegar um outro registrador, o CX, e fazer igual a 9, depois, se eu der um comando assembly, ele vai transferir 9 bytes daqui até aqui, né? Se eu colocar, por exemplo, CX igual a 5, ele vai transferir 5 bytes. Deixa eu botar aqui. Então, basicamente, é para isso que serve esse segundo tipo de registrador, né?
que seria ponteiros, né? E aqui só indiquei dois, né? O DI e o SI. Mas também há outros tipos. Vamos para o terceiro tipo de registrador. Terceiro tipo de segmento. Vamos falar aqui de alguns, que é o CS, o DS, né? E o que seria o CS, DS? Seria o code segment. E o DS, o lat segment. O que seria esses dois registradores? Quando você vai construir um programa SEM, você vai construir na memória. Por exemplo, se eu venho aqui no endereço 56, 20, 506, 21. Só que são endereçamentos de memória. 22, 506, 23. Então aqui tem um comando assembly, por exemplo, move ax,2. Aqui um outro comando, cld. Aqui um outro comando, rep. Aqui outro comando, return. Então o que acontece? A memória do PC é segmentada. Então tem aqui o segmento e o offset. Offset. Ou seja, tem aqui. É como se fosse assim. Esse aqui é o segmento 506, que é dividido em várias partes, né? Que é 0, 1, 2, 3, 4, vai. Em cada parte dessa aqui tem o comando assembly. Então no CS sempre vai ter sempre vai ser o segmento onde vai ter o programa que vai ser executado, que o microprocessador vai começar a executar. No DS é somente dados, né? Ou seja, o DS também é um segmento. Como por exemplo, tem o segmento DS, né? Que por exemplo, o DS aqui é igual a 600. Também tem aqui as divisões dele, que é offset, 0, 1, 2, 3, etc. E aqui vai ter dados, por exemplo, que eu posso gravar o A, aqui o B, aqui o C, aqui o 9, o número. Então no DS eu gravo informações que não são comandos assembly, data segment. No CS é a programação em si. Depois de visto o terceiro tipo, né, vamos recapitular o primeiro tipo, registradores, uso geral, que é o AX, BX, CX, DX. O segundo tipo seria os apontadores. Eu dei o exemplo do SI, o DI. E terceiro tipo seria os de segmento. O exemplo do CS, que é o segmento do programa que vai ser executado. O exemplo do DS, que é o segmento de onde grava informações. Tem outros também, que é o segmento do stack, que eu vou explicar mais tarde, né? Vou usar o quarto tipo, que são os flags. Que são os flags? Flags é quando um tipo de registrador, por exemplo, o ZR, o registrador, e o buffer overflow. Por exemplo, um deles, para ver se aconteceu zero, pode. Esse preto não está legal, hein? Posso pegar, por exemplo, o carry, o CF, né? Eu posso pegar, por exemplo, deixa eu apagar aqui para consertar esse erro. Se eu, por exemplo, fazer uma operação, né? O flag. CF quer dizer carry overflow será setado em 1 se essa operação exceder o tamanho. Se por exemplo tiver uma operação matemática e quiser colocar, por exemplo, o valor 70 mil,
dentro do AX. Não vai caber. Então, ele coloca só o que ele suportar e seta CF em 1 para avisar que nem tudo foi colocado ali. Existe, por exemplo, um outro que é ZF, né? Quando faço operação em matemática e o resultado é zero, esse flag é setado em 1 para saber que foi zero. E ainda um outro para os registradores de apontadores. Como eu havia dito, o apontador, por exemplo, o SI ele guarda um valor de memória e o DI guarda o destino da memória. Então eu vou transferir daqui para cá. Porém, isso se o DF tiver setado, né, em um número. Se eu setar o DF em 0, ele vai mover para uma direção. Se tiver setado em 1, direct flag, né, em 1, vai mover daqui para cá. Embora o source deveria estar à origem, se você está ao contrário, ele vai mover do destino para a origem. Então, esses são os flags, seria um tipo de sinais, sinaleiros, né, que avisam como está sinalizada a CPU e como as operações acontecerão e o que está acontecendo na CPU. Então, os flags são registradores, que pode ser 0 ou 1. Né? Quer dizer, se está acontecendo uma coisa ou outra, né? Então existem vários tipos de flags, mas na verdade durante um código somente alguns são usados frequentemente, né? Embora existam muitos tipos. Valor alto e valor baixo. Se AX é igual a 1205, 1205, então AH é igual a 2 e AL igual a 0,5. Então isso aqui parece muito bobo assim, mas durante a programação eu vou economizar muito código trabalhando dessa forma. Bom, cá estou eu dentro do Windows XP, né, aqui o seu visual característico. Para podermos fazer e testar assembly, vamos usar o Windows XP. Não se preocupe, o mesmo programa que eu faço para o Windows XP também pode rodar no 64 bits, no Windows Vista. Ele é somente uma plataforma, um laboratório de desenvolvimento, né? Eu posso compilar programas 64 bits dentro do Windows XP e não vai rodar nele, lógico, mas eu posso compilar aqui e rodar no Windows 64 bits, no Windows Vista. Ele é somente uma plataforma. Por que usar o Windows XP? Porque depois do XP, a Microsoft resolveu que não ia mais liberar algumas coisas para nós. Uma dessas coisas que eles pararam de liberar é esse debug aqui. Já que eles começaram a usar o IndBG, né? O IndBG é um debugador para drive, para outros programas, e vamos aprender isso no futuro. Mas o IndBG ele é muito avançado, então o debug do Windows XP ele serve para aprendermos coisas básicas e fundamentais de assembly. Para trabalhar e aprendermos, desenvolver realmente o Windows XP ainda é o melhor, porque era o último que também não exigia assinatura de driver e então ele foi um dos último bastião do programador baixo nível. Ele permitia fazer patch de código, de endereçamento. Outros Windows também não permitem mais isso. Começaram a bloquear tudo por causa de vírus, né? Então, se você não tem Windows XP, coloque o VirtualBox no seu PC, instala o Windows XP no seu Windows 7, no seu Windows Vista ou no Windows 8, né? Instale o VirtualBox, dentro dele você pode rodar o Windows XP. O VirtualBox permite que você rode o Windows XP dentro do Windows 8 ou do Windows 7. Então, tem o Windows XP disponível para você abrir quando você precisar, né? Dentro desse VirtualBox, aqui é meu VirtualBox, eu instalei aqui o Windows XP, né? Então eu executei, no momento eu estou executando ele aqui dentro do meu Windows 7. Eu executo o Windows XP. Então aqui eu vou mostrar aqui algumas coisas dos registradores do que eu já falei, né? Dentro do Windows XP, basta dar o comando debug, enter.
Para quem não sabe como chegar aqui, esse é o prompt de comando, né? Deixa eu vir aqui, iniciar, e aqui prompt de comando. Está. Depois aqui eu dou debug e já entro em modo debugador. O comando R do debug mostra os registradores. Aqui está o AX, do qual eu já falei. 16 bits, CX, BX, CX. Segmento, né? CS, data segment, né? E aqui os flags, que eu já falei, que é o último tipo. Então, esse aqui é o primeiro tipo, uso geral, AX, BX. O segundo tipo são apontadores, que é esse aí, SI, DI. Terceiro tipo, o que o CS, o DS, que eu falei, o ES e o SS, vou falar mais tarde, mas também o terceiro tipo, que é o de segmento. E quarto tipo de registrador, que são os flags, que está aqui, ó. Vamos fazer uns testes aqui, né? Tá no debug já. Se eu der o A e Enter, eu vou entrar em modo de edição de memória. Então aqui na memória eu coloco o que eu quiser, comando que eu quiser. Por exemplo, colocar um move AX,50, movendo o valor 50 para X. Então, note que aqui o valor AX está zero. Agora eu coloquei 50. Vamos ver se realmente ele mudou. Vou dar R para ver os registradores, né? Então, note que ele não mudou porque eu estava construindo um programa, né? Se eu vir aqui nesse endereço aqui, 0100, mandar aí mostrar que tem no 0100, eu dou o 100. Então, aqui endereço 100. Aqui o comando que eu coloquei, move AX, né, 50. Para me executar esse comando, eu dou P, já executou. Note que o AX agora vale 50, né? Então é assim que funciona. Eu insiro o comando, eu coloco o comando no endereçamento de memória e depois mando executar. Se eu quiser mudar diretamente aqui, sem ser no programação, diretamente com o comando do debug, eu posso dar RAX. Coloco o que eu quiser aqui de valor, por exemplo, 90. Então, se eu der R90 para ver os registradores, eu vou ver o que é 90 tal. Então, vamos fazer mais alguns testes aqui. Vamos dar 100 para começar, né, a programação aqui. Aqui, por exemplo, eu posso colocar lá, né, o valor 9SI,10, 9DI,20. Aliás, errado, 9DI,20. Então, eu vou mover o conteúdo de 10 para 20SI,DI, né? É assim que eu trabalho com esse programa, com esses indicadores, quer dizer. Note que quando eu dou a senha aqui para poder escrever um programa, ele vai me dar aqui o endereçamento de memória e um segmento aqui à esquerda. Isso aqui é o CS, concorda? Deveria ser o valor do CS, já que o CS ele guarda o segmento de execução de programa. Então, se eu vir aqui, eu vou ver aqui realmente que é o valor C92, C92. Então, aqui no. Então, é assim que eu uso o de uso geral. O computador já mostrei para vocês como é que insere o valor. Então, isso aqui, note que aqui ele mostra também certinho o segmento do programa. Vamos testar agora os flags. Vamos testar os flags. Note que aqui o flag no zero está setado para não zero, né? Então, vamos fazer uma operação assembly. A 100 para poder escrever no endereço 100. Vou dar um assim, short AX, AX. Ou seja, se o AX tiver zero, ele vai ter que mudar aqui para zero, né? Vamos então executar o programa com P. Então, olha que ele realmente mudou aqui para zero. Estava no zero, agora está zero, né? Então, essa é uma forma que a CPU me avisou que o AX tinha o valor zero. Você precisa decorar os registradores, não todos, mas os básicos, como AX, BX, e o que ele faz, o SI, o DI, o que ele faz, o CS, o DS, o SS, e o que eles fazem. Assim como você saber mais ou menos como o flag trabalha. Não é necessário decorar o nome de todos os registradores, da mesma forma que não é necessário decorar o nome de todos os
os comandos assembly para aprender assembly. Você precisa aprender o básico, da mesma forma que uma criança não aprende inglês aprendendo fórmulas de inglês como o verbo to be, etc. Então, da mesma forma que assembly, você não precisa aprender e decorar muita coisa, mas você precisa decorar o básico. O básico você precisa decorar.